Bom, vamos lá retomar. Nessa parte aqui eu não vou nem demorar, porque essa primeira parte aqui de boletária, ela é bem grandinha mesmo. Eu só vou fazer o seguinte, agora que eu já vi aqui. Só deixa eu falar com o Stockpile Thomas aqui, que eu vou deposite item por causa do item burden. Tem algumas coisas que eu vou tirar essas pedras também, porque elas acabam pesando, né? Rest assured. Tá, tá bom, valeu, Thomas. Deixa eu. Beleza. Vou nem demorar, cara, porque aqui realmente é. Essa primeira parte ali, ela é. Vai ter uns pedaços que eu vou precisar parar, vou precisar, né? Será que eu enfrento? Será que eu não enfrento? Enfrentar um inimigo por. Um inimigo por vez, aí. Quanto mais tempo eu demorar ali naquela. No Nexus ali. Isso vai ser cobrado em tempo de jogo. Esse é o Red Dragon, né? Esse dragãozinho aí, né? É considerado um boss, né? Morre em vida, ele te ajuda. Carinha que parece que estão batendo, é porque eu fico um pouco mais fraco. É isso que eu falo. Não pode vacilar aqui. Esses caras aqui estão pagando mais, cara. Tá vindo um ali. Tem dois agora, né? Sai, cara, daí. Perigoso usar o coisa assim. Mais fortinho. Não posso deixar ninguém para trás, cara, porque esses caras depois eles. Eles me seguem. E aí ferrou. Parem. Ah!
Nada a ver o jeito que esses caras batem, cara. Aqui em cima tem dois carinhas. Tudo que tem que ter cuidado, cara. Se não tiver cuidado. Joga bomba, não é? Essa primeira parte aqui, como eu tô. Mas tem que tomar cuidado, mas depois que eu ficar um pouco mais forte, eu já não vou ter. Já não vou me temer, não. Duas carinhas de fogo ali. Horrível. E ela caiu o bundão. Obrigado aí, filho. Esse mago aqui, ó, atrai uma. Fogo até sei. Dropa, dropa. Porra não, hein, filho. Tem um maluco aqui que não pode vacilar de jeito nenhum. Quer empurrar a bola, né? Tem um item legalzinho. Deixa eu matar logo esse maluco aqui. Ah, esse aqui não tinha morrido não, eu ia falar, ué. Bastard Sword. Eu usei bastante essa Bastard Sword. Lá eu não vou não. Agora tem que ter cuidado com esse maluco aqui, ó. Vou pegar uma half. Só pra dar uma. Ah, tem que tirar essas porra daqui do meu inventário. Agora o que eu vou fazer? Vou abrir o atalho e já pegar a minha primeira roupa, né? É o hobby. Só pra poder. Esse hobby aqui é, né? No início aqui ele é terrível, mas ele me ajuda. Observando que eu sei que esses caras aqui não dão nada. É da roupa e o pente da menina. É muito.
muito safado, né, cara? Aqui embaixo deve ter uma galera, ó. São chato, mano. Cuidado com esses infelizes aqui, né? Eles só vêm em bonde, cara. Vou ficar assim, né? Pra poder pegar um pouco da cara. Agora o que eu tenho que fazer? Tem que subir por aqui mesmo. Isso aqui foi só pra abrir um atalho. Esse atalho é muito importante caso venha morrer, né? Eu não preciso repetir tudo. Embora essas carinhas de fogo vão estar aí, né? Mas... cara, me lasquei com aquela... aquele hobby lá. Minha pra mulher eu não posso usar. Seria até então a minha primeira roupa, né?
Estrava tá aqui, ó. Até tem como eu descer aqui, né? Pular ali e falar com ele. Tem dois malucos aqui, eu não chamo os dois. Esse maluco aqui, por enquanto, ele não tem nada, mas deixa eu ver se ele tem. Roupa? Tem. Isso é importante pra mim, cara. Deixa eu ver se eu posso. Ah, eu não vendo, não? Como é que eu vendo? Acho que eu só vendo lá no. Eita. Go ahead, take your time. I'm not going anywhere. Ligado aqui porque. Hello. Não, eu quero sim. Esse plate aqui tá um pouco caro, né? Tem que comprar. Oh, só posso isso mesmo. Hold it, Fred. Tem que juntar dinheiro. Ridículo. Que juntar dinheiro para poder pelo menos aqui minha defesa fica um pouco. Ligado na minha. Ah, não sei se melhorou a minha defesa, não, né? Porra! Sai, porra! Vai vir. Tem que ficar ligado no outro maluco lá. Maluco da flecha. Porra, essa espada que ele bate pra trás é. Isso aí me quebra, cara. Aí. Não sei, a minha crescente já foi pra cá do cacete, né? Morreu? Caraca, de minha altura desce e não morre. Espera aí que tem o Astrava lá.
A entrada é por aqui, ó. Aqui, ó. Ih, cacete. Porra, esses malucos são chatos pra cacete, cara. Olha, mano. Fogo e a porra toda. Sei nem por que que eu tô indo atrás de Osh. Não, vou deixar Osh travar lá, cara. Depois eu venho aqui e pego ele. Porque eu não vou fazer o coisa mesmo, cara. Não vou fazer negócio de história mesmo. É muito trabalho resgatar esse maluco, cara. A parte ali dos dragões ali, depois eu vou ter que explorar pra vir pegar. Ó, tem dois japas aqui, ó. Usar crescente. Tá merda, cara. Todos, ó, meu sangue, mano. Todos os bichos de Demon Souls são chatos, cara. Todos eles. Não salva um. Salva um, cara. Todos eles são chatos, todos. Esse episódio aqui, cara, como eu não posso, tem que ter tomar cuidado com a minha. Minha estamina, depois eu vou entrar, vou farmar pra poder pegar esse coisa completo, esse set completo. Aqui eu só posso entrar só pra poder pegar um item que tá aqui, né? Me fudi, não tem item nenhum aqui. E vou. Isso aí eu vou fazer. Tem dois dragões ali, esses dragões aí são. Porra. Do jeito que eu tô. É muita enrolação pra pouca coisa que eu quero fazer. Teria que farmar, cara. Eu acho até que eu ia fazer tudo, cara. Poderia aproveitar e explorar toda essa parte aqui, né? Abrir o castelo lá, abrir tudo, depois eu. Vem, dragão.
Vambora, fim. Estampa fogo. Não, cara. Essa parte aqui é muito chata pra poder tentar fazer assim. Tentar fazer assim que tipo, pra eu poder enfrentar esse bicho aí, eu vou fazer tudo. Acho que eu vou até salvar o Ostrava também, o Boletário. O Japão não tá aqui. Acho que tem, tem um Japão. Essa topertinha aí, cara. Essa topertinha é Fire Bomb. Não dá nem a pau pra poder. Ih, cacete. Aqui é a parte do. Dos bichinhos lá. Os bichinhos lá. Preto, esses bichos aqui, ó. Esses malucos são chatos pra cacete. Aí eu recebi menos dano. Beleza, então tecnicamente agora eu teria que enfrentar o boss aqui, mas vou ter que. É aqui que eu vejo a Ostrava, não? Não, é aqui também, sim. Só subir aqui que tá todo mundo morto. Vou ter que farmar, cara. Vou ter que farmar, vou ter que comprar essa roupa. Porque depois daquela parte ali do boss tem o. Tem a segunda parte, que é uma ponte, e depois eu enfrento o cavaleiro. Aí dá pra fazer tudo de uma vez só. Desse jeito assim é impossível.
enfrentar esse. Até poderia, né, cara? Tentar. E aí quando eu voltasse, eu já voltaria com a. Já teria a menina. Aqui, ó. Pra poder tentar pegar o Ostrava. Tem que rolar ali, ó. Aí, ó. A surprise indeed. Well, now that you are here, pray thee, fend off these dreglings. Se eu não me engano, aqui você já. That was a bold jump. A surprise indeed. Well, now that you are here, pray thee, fend off these dreglings. Se eu não me engano, aqui você já corrompe a quest, se eu não me engano. My thanks for your brave rescue. I am Ostrava of Boletaria. Now I must go. Esse maluco de costa aqui, ó. O Ostrava não morre não, né? Acho que não morre não. No matter how far I venture. Acho que é assim que eu vou fazer aqui. Eu vou lançar uma bomba. Que é isso que tem que fazer, cara? Desce agora não, Astral. Não deu muito certo, não. Maluco, esses malucos são chatos, velho. Menor. Morre, cara! Shard. Crescente. No matter how far, is there a single. Bom, beleza. Isso vai ficar repetindo besteira. Cara, porque eu não tô preparado pra enfrentar o maluquinho lá. Porque definitivamente se eu for enfrentar ele eu vou morrer. Mas na verdade nem eu posso farmar se eu não. Se eu não enfrentar o. Se eu não... Ai! Filha da. Da onde surgiu, cara?
Não tenho remédio, não tenho nada. A não ser que eu faça um. Ó, já posso até, na verdade, pegar uma. Já posso comprar mais coisa aqui pro maluquinho. Pelo menos comprar as botas, né? Será que eu vou conseguir? Thanks for the. Vou ficar pesado. Espera aí. Tenho nada. Olha isso, cara. Teria que botar aqui a. Ralph. Crescente. Aqui a Ralph. Cara, eu vou botar tudo, mano. Na moral. Não, peraí. É porque o primeiro boss ele não me ataca, cara. Então. Quantos tô pertinho? Aqui? O 7 tô pertinho, cara? Só teria que ter cuidado com ele. Vamos lá, vamos lá. Eu posso voltar por aqui mesmo, porque como eu já abri os atalhos. Tô mais próximo. Ah, tô mais próximo nada, tô muito longe. E é, maluco, ó. Esse item aqui que eu. Esquecendo. Acho que eu dei um rolezão aqui à toa. Mas aí aqui é até mais seguro, porque provavelmente o dragão ia estar lá do outro lado. Porque o dragão é meio chato. Mas não tão de boas. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo só. Posso usar tudo pertinho no. Lasquei. Essa aqui também eu vou deixar pra. Não, não.
Cara, não posso usar a pertinha. Olha. Vamos começar a pelar. Morrer pra ele é realmente... É um boss que não tem como morrer pra ele, cara. Realmente, de verdade, não tem como morrer pra ele. Mas bom, fiz até o que eu não queria, que era salvar o Ostrava. Será que eu posso voltar lá no maluquinho lá, só pegar aquelas... Vou pegar só aquelas luvas, porque senão depois eu vou ter que voltar aqui, cara. E aí... Eu vou ter que ficar dando volta, né? Onde é o caminho mais... Vou pegar aquelas luvas na mão dele. Capacete eu não quero não. Compro só as luvas pra eu ficar com a defesa um pouco. Um pouco mais. Isso foi bom. Eu sabia que se eu demorasse mais aqui eu iria. Quase 50 minutos. 50 minutos agora.
imaginei que ia levar esse tempo. Vou só comprar as luvas. Ih, me fudi. Ah, programa de índio, cara. Ainda bem que tava todo mundo morto no meio do caminho, né? Então deu pra não perder muito tempo. Beleza. Vou encerrar por aqui. Aliás, não, pera aí que tem uma cena da Made in Black aparecendo. Aí eu encerro esse episódio. Já sabia que esse episódio ia ser grande mesmo. Olha aí. The monumental awaits the above. Monumental will explain the nexus to thee. Deixa eu ir logo falar lá com o Monumental, vamos. Eu não preciso. A gameplay, deu começar de novo, né? Poderia deixar isso pro próximo episódio, né? Ah, vai, já vai encerrar. We have long awaited you, Slayer of Demons. I am one of the Monumentals. We preserve the fabric of reality. There is something thou needest to know. Once, we too, a scourge of demons faced. In the distant past, under a benevolent rule, the world was united owing to the soul arts. Until a lust for power caused the awakening of the Old One. Across the land seeped a colorless deep fog. And the world faced extinction at the hands of the demons. Thanks be, we were able to lull the Old One back to his slumber, yet only after the loss of innumerable souls, and half the world lost, erased by the fog. In order to mend the fabric
of what land still remained. We entrusted 6 elders with 6 precious archstones. 1 to the king of a small yet diligent land. 1 to the king of the burrowers underground. 1 to the wise queen of the great ivory tower. 1 to the chieftain of lost and ill-fortuned souls. 1 to the shaman of the tempest-worshipping shadow men. And the last to the great giants of the northern lands. The archstones were placed at nodes across the earth. We contained the Old One inside this nexus and banned the Soul Arts. Finally, we became monumentals, half-living sentinels of the fabric of reality. Alas, the other monumentals have perished, and only I remain. Now it is your turn. You must lull the Old One back to its slumber and seal it away for all eternity. If not, the deep fog will absorb all that we know. Have you the strength to accept this mission? Sina. Yes, we are fortunate indeed to have you. Now, go forth and destroy every last demon. The Old One, without demons to feed its souls, will a new servant seek and lure you to its bosom. We neutralized the Old One and banned the Soul Arts. Then we spread the archstones, and in order to mend reality, monumentals we became. However, man's memory of history is o'ershort, and before long, he repeated his mistakes. The monumentals perished, and the archstones were long forgotten. And the short-sighted King Alant once again aroused the Old One. Ah, aí, uma das coisas que eu só presto atenção, só assim, vendo o jogo em si. O King Alant, ele era um... Ele era um Old One. Se tornou, queria se tornar um. Porque ele é o dono daquele castelo, né? É o rei. Esqueci, cara. É, só pra deixar tudo limpo. Na verdade, eu poderia fazer isso logo no próximo episódio, quando eu fosse começar, mas tá bom, eu tô fazendo esse aqui. O Astrava tá aqui, né? Eu deveria estar aqui. Em cima. Brave soul, who fears not death. Prithee, lull the Old One back to its... Me deu as pedras de... As pedras online. Não, tá.
Não, tá beleza. Vou organizar tudo isso aí e volto no próximo episódio aí. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Se os carinhas aqui já apareceram. Já. Mas não, vai ficar pro próximo episódio. Então é isso. Valeu.